Chapadinho e Mac fizeram o jogo de abertura do Campeonato Maranhense 2024, na cidade de Chapadinha. Um jogo onde a fanática torcida do Chapadinha, mais uma vez, foi um espetáculo à parte. Um jogo movimentado, mas com pouco entrosamento de ambas as partes. Afinal, foi o primeiro jogo de cada time no ano. A gente sabe que futebol a bola punha, né? A gente vinha comandando a partida, vinha controlando, eles tinham as chances, né? Ali no primeiro tempo, no início do segundo tempo. Mas aí a gente, na infelicidade, em duas bolas no final do jogo aí, com 5 minutos faltando, a gente foi infeliz, né? Saindo derrotado. Mas a equipe tá de parabéns, né? A torcida apoiou desde o início. E assim, trabalhar, trabalhar pra gente conquistar a vitória já no próximo segundo jogo. Fato de ser estreia, mas acho que isso é normal. Decorrer do campeonato aí, o professor vai ajustando, vai acertando os detalhes. E creio que, se Deus quiser, a gente vai fazer uma boa competição e quem sabe lá no fim Deus nos abençoe para a gente ser campeão novamente. Mas, no apagar das luzes, o MAC conseguiu a vitória. Com gols de Clecínio aos 92 minutos e Clecione aos 95. Placar final, Chapadinha 0, MAC 2.